Boa tarde, família Canção Nova. Mais uma quarta-feira chegando até você com mais esse programa Canção Nova em São Paulo. Bom, no programa de hoje nós vamos falar sobre vocação, vocacional. E assim, essa palavra já não soa estranho, né, para você que acompanha os nossos programas, acompanha os missionários, né? E hoje nós vamos dar um pulinho lá no nosso vocacional aqui da Casa de Missão de São Paulo, para podermos falar, né, com a Beth, que hoje é a responsável do vocacional, e ela vai contar pra gente como que é esse processo dentro da comunidade Canção Nova. Eu sou Elizabeth Maria, missionária da comunidade Canção Nova, estou aqui na Missão de São Paulo, tenho 25 anos de comunidade e o meu trabalho aqui hoje na missão é no vocacional, né? O que é que faz o vocacional? Ajuda as pessoas a se encontrarem na vontade de Deus. Hoje Deus me concedeu essa graça, né? E dentro da comunidade Canção Nova nós temos duas formas de vida. Uma é o núcleo, da qual você entrega tudo para Deus, deixando a sua casa, deixando o seu trabalho, deixando a sua família e vai morar dentro da comunidade Canção Nova e viver toda a sua vida, né, em vida integral. Temos também a forma do segundo elo, que seja casal, também solteiros, né, o mesmo chamado, a mesma espiritualidade, porém a forma é diferente. Né? Você vai ser sinal do carisma Canção Nova no seu trabalho, na sua faculdade, na sua escola, na sua família. Né? Monsenhor Jonas nos falava muito, né? O segundo elo é os nossos braços e as nossas pernas do núcleo. A forma do núcleo não pode estar. O segundo elo pode estar. Então nós temos essas duas formas de vida da comunidade Canção Nova. Né? E quem pode fazer o vocacional da comunidade Canção Nova? Você, seja solteiro, seja casado, jovem, né? Vale a pena doar a sua vida para Jesus, tá bom? Então, como que você pode saber mais sobre a comunidade Canção Nova? Isso mesmo, anota aí. Você pode mandar um e-mail vocacionalsp@comunidadecançãonova.com. Isso mesmo. E também nos visitando na nossa casa de missão aqui em São Paulo, capital. Nós estamos na rua Tamandaré 355, no bairro Liberdade. Você pode nos procurar. Nós estamos lá durante o dia. Também nós temos atividades todas as segundas e quartas à noite. Muitos membros da comunidade estarão lá e também pode te informar. E nesse ano de 2024, nós estamos vivenciando o tema do vocacional Vai Falar Por Mim. Isso mesmo, se você procurar aí nas nossas mídias sociais da Canção Nova, você vai ver a foto do nosso fundador, Monsenhor Jonas Habib, né, falando para você assim, ó, vai falar por mim. Então é isso que o Senhor quer de mim e de você, falar por Ele. Ser os seus lábios, ser os seus braços, ser as suas pernas. E nós convidamos mesmo a você, não tenha medo. Muitas vezes nós tememos, não é verdade? Em descobrir o que Deus quer de nós e para nós. Mas não tenha medo, procure. Se for a comunidade Canção Nova, que maravilha, bem-vindo. Também se não for, louvado seja Deus. Deus vai te mostrar aonde Ele sonha com você, né? Onde quer que Ele queira você ser vindo. Então, se for aqui, nós estamos aqui esperando por você com muita alegria. Nos procure nas nossas mídias sociais, no nosso portal. Queremos ajudar você a se encontrar na vontade de Deus, né? Como eu me encontrei na vontade de Deus e hoje sou realizada. E quem sabe, se você não é Canção Nova. Eu sou a Maria Salete, vocacionada da comunidade Canção Nova, aqui pela frente da Missão de São Paulo, e este é meu terceiro ano de caminho vocacional. O tempo de discernimento é um verdadeiro kairós, porque a partir do momento que eu tive meu encontro pessoal com Jesus e recebi o chamado para segui-lo, eu precisava discernir como e onde eu realizaria a missão que Ele me confiou. Hoje, depois deste caminho, conhecendo de modo mais próximo a comunidade, sendo acompanhada,
sendo formada, sendo curada também ao revisitar a minha história e ver nela os traços da vocação. Posso dizer que neste carisma há uma graça especial de ressurreição, porque por este tempinho já posso contemplar uma nova Maria Salete, segundo os sonhos de Deus. Por isso digo que vale a pena, vale a vida. Melhor do que um momento de encontro com Jesus é caminhar com Ele a vida toda. Olá, meu nome é Ana Sara, tenho 19 anos, moro na Baixada Santista e hoje eu vim contar um pouco da minha experiência vocacional com a comunidade Canção Nova. Eu comecei meu caminho vocacional no ano de 2023, então estou no meu segundo ano de caminho vocacional e eu tenho vivenciado, né, uma experiência profunda do amor de Deus, uma experiência profunda do encontro com o carisma e do encontro comigo mesma. Mas eu tenho vivido um tempo de muita cura, um tempo de crescimento espiritual e um tempo de amadurecimento como pessoa, né? Então, eu só tenho a louvar a Deus sobre este carisma, né? Obrigado, Beth. Obrigado, vocacionados aí que deram, né, o testemunho de como que está sendo este processo para vocês, deste autoconhecimento, né? E o vocacional é um tempo muito rico na nossa vida. Eu lembro da minha vez, quando eu fui, né, lá nos encontros em São José dos Campos, foi um tempo muito rico, onde eu fui me descobrindo ali cada vez mais homem de Deus. Todo o processo, né, de autoconhecimento que a gente vive no vocacional da Canção Nova, enfim, mas todo discernimento é válido, né? Talvez você está sentindo chamado agora, né, com esse programa. Quem sabe um dia você não seja também, né, um Canção Nova em outras áreas também, né? Não só na comunicação, mas a gente tem outros departamentos que você pode aí, como diz o nosso fundador, dar uma vida que se vive. Então fica esse convite para você. Se você se sentiu incomodado, tá aí ardendo, eu convido você a mandar, né, um direct lá no nosso Instagram do @vocacionalcn, que lá você vai ter todas as informações, você mandando lá, vão te mandar o link, vão te direcionar, e aí você vai ser acompanhado ali por algum missionário. Então fica aí o convite para você, né? Se já tá incomodando, quem sabe aí não é isso que Deus está te chamando. E outra coisa, se não for Canção Nova, se for outra área da igreja, Deus te chama à santidade, não importa onde seja, mas Ele tem um chamado muito especial para você. Bom, vou ficando por aqui, agradeço a sua companhia mais uma vez e vamos agora encerrar com a oração a São Paulo, pedindo a proteção dele, né? Ele que é patrono dessa cidade. Tchau, tchau! Ó São Paulo, que foste testemunha de total entrega a Deus e ao próximo, intercedei por nós para que possamos conhecer, amar e servir a Jesus e aos irmãos. Ó São Paulo, que vos deixaste transformar por Cristo, libertai o nosso coração de todo o egoísmo e tornai-nos dóceis à voz do Espírito. Ó São Paulo, que com a vossa doutrina e caridade ensinastes o mundo inteiro, fazei que vivamos de fé, que nos salvemos pela esperança e que somente a caridade reine em nós. Ó São Paulo, que foste corajoso seguidor de Cristo, destemido evangelizador, suscitai entre as famílias muitas vocações missionárias que, a vosso exemplo, se disponham a levar o Evangelho a todos. Ó São Paulo, que cumprindo a vontade de Deus, combatestes o bom combate, ajudai-nos a viver a nossa fé e a vencer as dificuldades no lar, no emprego, no estudo e na vida diária. Ó São Paulo apóstolo, iluminai-nos, guardai-nos e defendei-nos. Amém.